Fala meu amigo, fala minha amiga, eu sou o Felipe Luna, muito bom dia para você que tá vendo esse vídeo, em especial torcedor do Bahia, né, que é o grande público alvo desse vídeo aqui. Pra gente falar um pouquinho sobre a partida de ontem, né? da do grande triunfo do Bahia por 3 a 0 em cima do Náutico. Era um resultado esperado, né? Era uma partida que o Bahia precisava não sofrer riscos. E era uma partida que o Bahia precisava mostrar performance. E a gente não viu isso no primeiro tempo. No primeiro tempo, o Bahia ele não conseguiu entregar a performance, o torcedor ficou bem chateado, teve até uma grande posse de bola, mas sem uma efetividade. Mas a verdade é que estava tudo calculado. E parece que você está ouvindo isso aqui falando que bobagem que você está falando, você tá falando, Rogério Senna. Mas não é isso, porque todos os argumentos que o Rogério de Senna ele, ele, ele teve depois da partida fazem total sentido. E nesse vídeo eu vou mostrar para vocês. Eu quero pedir para você, ó, fica até o final do vídeo, fica até o final do vídeo para você entender o que eu estou falando. Eu acho que vai fazer um pouco sentido sim. Que você pode acordar, óbvio. Mas antes de mais nada, te escreve, dá essa moral para a gente. A gente está muito próximo aqui de bater a meta de 70 mil. Está faltando nesse momento, só para você ter uma noção. Tá faltando 56 pessoas apenas para gente bater a nossa meta do mês de 70 mil. Queria muito bater isso hoje. Se você puder me ajudar, eu vou ficar muito grato. E tem muita gente vendo esse vídeo que pensa que é inscrito, mas não é. Então, se você não é inscrito, clica no botão de inscrever, dá essa moral pra gente que você não vai se arrepender. Aqui eu falo do teu clube de coração como se fosse o meu clube de coração, com todo o respeito do mundo, tá? Vamos lá! Eu falei no, no meio que um pré-jogo que eu fiz ontem do Bahia que o Bahia precisaria mostrar ontem fazer ter um bom resultado e mostrar performance para que a torcida pudesse esquecer um pouco mais, né, a, a, a dolorosa derrota pro Vitória no campeonato baiano, né? o, Bahia, o Bahia que foi vice-campeão pro Vitória, mas era uma coisa que tinha que se passar, era uma coisa que, era, que tinha que passar e o Bahia precisava olhar para frente. E o Rogério Senna teria a oportunidade de mostrar isso. Só que no primeiro tempo, eu estava inclusive na Arena de Pernambuco, no jogo entre Esporte e Ceará. Quando eu vi a escalação, me surpreendi. Teve um colega do lado, Pedro Maranhão, jornalista daqui de Pernambuco, que até ele fez cara. O Bahia tirou o Náutico para M, né? Por quê? Porque botou um time mesclado. Mas a verdade é que, com todo respeito ao Náutico, o time da, da minha cidade aqui, o time do Náutico é um time muito ruim, é um time muito limitado, é um time com, com, com jogadores muito abaixo. E o Rogério Senna, ele sabia disso. E, paralelo a isso, tinha um problema, que eu vou mostrar para vocês agora o próprio Rogério Senna falando, que foi a primeira pergunta, inclusive, que ele respondeu. Dá uma olhada aí. Você se puniu apertando, fez com que você entrasse. Com essa é a equipe inicial que entrou hoje nesse jogo? Sim, é, a gente tem que tentar pensar um pouco no sábado, nem tanto na terça, porque a terça já é consequência do que acontecer, mas nós jogamos domingo, um jogador a menos. Alguns jogadores apresentaram um cansaço maior e nós tínhamos que correr algum risco fazendo algumas trocas para preservar alguns jogadores que até entraram no segundo tempo, para que a gente pudesse ter um time melhor fisicamente para enfrentar a maratona, jogos, né? o jogo de sábado, com viagem, são 66 horas agora, daqui até o próximo jogo. Então, nós fizemos escolhas, sabendo de alguns riscos que correríamos, mas eram necessárias para ter um time, quem sabe, numa, numa condição é, boa contra o Internacional. Pô, tá aí. O Rogério Ceni ele explica que, por mais que fosse um risco, e que era um risco pequeno, Tá? E tudo na vida tem risco, mas o Rogério Senni, ele sabia que ele precisava fazer isso. Por quê, gente? Porque se a gente for analisar os jogos do Bahia, o Bahia já tem um jogo importante, cara. Sábado, internacional Bahia, jogo fora de casa pela primeira rodada do campeonato brasileiro. Então é um jogo, cara, que a torcida do Bahia não vai aceitar perder na estreia do campeonato. E o Rogério Ceni sabia disso. Ele teria dois riscos. Ele teria dois riscos. O primeiro risco é colocar o que ele tinha de melhor no primeiro tempo com um adversário muito limitado, desde os jogadores para uma partida de sábado. Esse é o primeiro risco e perder esse jogo. O segundo risco é fazer um time mesclado no primeiro tempo, colocar o que tem de melhor no segundo tempo e conseguir ter ali um, uma, uma poupada maior dos jogadores para jogar contra o internacional sábado e a estratégia deu certo você pode não concordar com os meios mas os fins deram certo o que o Rogério Ceni planejou deu certo e o Rogério Ceni é esse técnico ele é um técnico estratégico ele é um técnico que por mais que ele saiba que ele pode não agradar a torcida mas ele vai fazer o que é necessário na visão dele e na visão dele, a estratégia que ele escolheu foi ter um risco maior no primeiro tempo, repetindo, mesmo que fosse um risco pequeno, porque até o time alternativo do Bahia seria muito melhor do que o Náutico, e foi. Ele teria a estratégia de ter esse risco no segundo tempo matar o jogo. No segundo tempo, o Bahia foi extremamente superior na ofensividade e na, no resultado final, que são os gols. No primeiro tempo foi muito superior, mas não conseguiu ser efetivo. E no segundo tempo conseguiu entregar. Então, assim, é, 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 é... a gente não pode também querer generalizar, sabe? O Rogério errou no jogo do Barradão contra o Vitória. Ele errou, sim. Ele chamou o Vitória para o jogo. E isso custou caro. Custou o Campeonato Baiano. Custou o Campeonato Baiano para o Rogério Senna. Ele aprendeu a lição. Mas o adversário hoje não era o Vitória. Não era um clássico. Não era uma final de Campeonato Baiano era um time que tem uma situação muito difícil tecnicamente, né? O Bahia é muito superior, mas muito superior ao Náutico. Então assim, ele dosou, ele apostou alto e conseguiu, sabe? E outro ponto que pouca gente percebeu, ele basicamente garantiu a final na Copa da Copa do Nordeste, na Arena Fonte Nova, porque agora se o, o Bahia triunfa em cima do CRB e vai para a final, mesmo que ele triunfe no pênaltis esporte e o Sport ganhe, né? No, tempo, no tempo normal com um, um gol dois de diferença a final vai ser na, na Arena Fonte Nova ele conseguiu garantir os pontos necessários o saldo do gol necessário e que é quase impossível se inverter isso se o Bahia chegar na final com o Sport ou com, se chegar com o Fortaleza já é certeza de ser na, na Arena Fonte Nova se chegar com o Sport o Sport terá que ter uma goleada histórica em cima do Fortaleza ou do Alto Se passar é que eu acho muito improvável que isso aconteça, sabe? Então o Rogério apostou alto e deu certo, cara. Então assim, o Rogério Senna é um técnico que erra como qualquer técnico, mas que mostra que aprendeu com os erros e que ele sabia do risco que ele corria colocando o time alternativo no primeiro tempo, pagou para ver, deu certo e o time sempre tá semifinal da Copa do Nordeste. Então assim, repito a frase que eu falei no meio do vídeo. Você pode não concordar com os meios que o Rogério Senna, ele fez isso. Mas os fins era o que todo mundo esperava. Bahia, na semifinal, vencendo por um placar elástico, o Nau, na Arena Fonte Nova. Eu quero saber a tua opinião. Tenta entender aqui a minha linha de raciocínio e comenta aqui o que, é que você achou sobre isso. E outra coisa, ó, joga esse vídeo nos grupos do WhatsApp. Sabe por quê? Porque tem tanto comentário negativo. E, cara, ninguém tá olhando que o Bahia triunfou por 3 a 0 sabe, que o Bahia teve uma alta performance no segundo tempo quando teve seus principais jogadores, sabe, e é ruim você você vai entrar num campeonato tão difícil agora que é o campeonato brasileiro, você já vai entrar alimentando um clima ruim não vai ajudar em nada, essa é a minha opinião, daqui a pouquinho eu volto com mais informações um abraço, fiquem com Deus, tchau, tchau